Tão envergonhado. Oi, gente, boa noite. Então, para quem não sabe, hoje era para ter sido a abertura oficial do West Village, que é o servidor que eu joguei RP de Red Dead Redemption ano passado. Enfim, aconteceu uns babados aí. Nessa season eu não pude voltar como bruxo, felizmente. Porque criaram uma regra lá do nada que, tipo, quem que era do sobrenatural e não entrou nos últimos 15 dias do servidor, ia ser banido. Ia ser banido, não. Não ia poder voltar com o personagem, lembrando das questões sobrenatural que passou. E eu fui um bruxo que participei da escola de magia e os caralho a quatro. Inclusive, tá tudo no meu YouTube, né? Quem quiser assistir, no Chupuro. Tá lá. E eu tive toda uma história, tecnicamente eu tive uma filha. Só que eu não vou poder lembrar de muita coisa por causa disso, entendeu? Porque eu não me enquadrei nos negócios deles, né? No que eles Meu Deus, isso nessa vai ser questão. dívida de jogo, porque Enfim. só com alguém ameaçando quebrar suas pernas se você não pagar, é que você vai e topa um trabalho desse. Aí eu não vou voltar Meu como Deus, isso vai ser bruxinho dívida de jogo, porque só com alguém nessa ameaçando season. quebrar suas pernas se você não pagar, é que você vai e topa um trabalho desse. Como eu não vou voltar como bruxinho nessa season, vou entrar normal, vai ser o Nicholas Walker do mesmo jeito, não vou criar um outro personagem. A gente pode criar o mesmo personagem, ele só tem que sofrer meio que um PD, né? Ele não pode lembrar de nada que ele fez, sobre questões sobrenaturais, entendeu? Então eu vou ter que fingir. Não quero você ainda, Ed. Sai fora. Lu pode banir. Ai, ai. Enfim. Aí é isso. Então, como hoje ia ser a abertura oficial, tiveram alguns problemas. Não vai dar certo para eles fazerem a abertura oficial hoje. Então, hoje eles liberaram o servidor pra gente criar os personagens. Entendeu? E é isso que eu vou fazer. Tá bom? F8, né? E tá meio travando isso aqui. Ai, ai, ai. Vou entrar aqui pra não divulgar o connect, né? Sem querer. Vou entrar aqui primeiro. Deixa eu abrir aqui. Ué? Não tá aparecendo? Cadê RD? Aí, eu vou usar esse aqui do GTA. Já. O quê? Já era, vai vir a era de esquecer os amigos de novo, realmente. Ai, não, não é assim, Carter. Poxa, a tela travou do. Aí, voltou. Tá travando tudo. Ai, que delícia. Trava, trava, trava. Olha que lindo. Crashou. Que delícia. Save information. Triste pra sempre. O meu crashou. Vamos tentar de novo. Que ódio. Hoje eu só vou criar o personagem. Não tem muito o que fazer. Eu vou ter que logar nessa porra de novo. Ah, não. Nossa senhora. Nossa, do nada passou pra essa tela. Nossa, eu vou ter que limpar meu teclado de novo, porque as letras não tá funcionando. Gente, mas tava funcionando normal esses dias. Que tristeza, o que eu derramei aqui?
Não consigo. Eu ando pela rua e nada mais me surpreende. Eu era melhor no passado do que eu sou no presente. Eu queria fazer criação junto com vocês, mas se ficar crashando, né, não vai dar não. Vou ter que fazer no off. Porra, eu não quero ser triste pra sempre. Ó, o Bugs. Eita, que já tem 70 pessoas lá. Caralho. Caralho. Como assim, cara? Como já tem 70 pessoas? Só tenho um react, poxa. Depois eu faço. Eu nem ia abrir live, não. Só abri live pra criar o personagem live. Porque eu quero ter a criação do personagem live, né, Carter? Olha esse ferro queimado, aí ficou vermelho. Tô derretido. And the village in the west. Ai, eu tenho até saudade, velho. Da minha música que eu fiz pra Ravena. Tell a story. Se crachar de novo, eu fecho a live. Tá me ouvindo, né? So sit back and bless your soul. Let's start writing. E vou mostrar. This Pessoas, você para de village graça. has great things you see. Aí, sexta-feira que foi ser a abertura oficial. Aí eu acho que eu vou até fazer alguns babadinhos, sabe? Não tenho saudade de li. Eita, para com isso, mulher. Ah, eu não sei a letra, galera. Odeio Red Dead. E gosta de GTA, né? Choice. Por favor. Ah, tá, do nada eu achei que era GTA, gente. Fiquei em pânico. Ficou preto. Meu Deus! Use A ou D para rotacionar. Bora então, nega. Nossa, eu tô gritando. Male? Isso é male, né? Não, isso é female. Male é isso. É, enfim. Se crachar, vai ouvir antes eu, hein? Quero sua reação. Ué, tem como escolher a cabeça? Deixa agora, como que era a cabeça do Nick? Não lembro. Do Nicholas. Tem como chegar perto, não? Câmera 1, vamos ver. Tá. Era essa. Não. Será que era essa? Não lembro. Não. A música é indireta e fala o nome. Eita. Já olho então. Acho que era essa aqui, ó. Quatorze. Gente, não lembro. Então, o Nicolas era negro. Então. What? Tá.
Eu vou ter que botar o cabelo antes pra me saber. A altura eu vou botar 1.1 ou 1.2. Eu acho que era 1.1 ou 1.2. Tamanho peitoral. Ai, tem como mexer na barriga? O que que faz? Meu Deus. Ai, tem como deixar ele magríssimo. Ai, eu vou fazer uma cinturinha de pilão, ó. Um colchão? Um colchão. Ah, eu acho que eu não vou mexer nisso não, sabe por quê? Isso vai dar B.O. Você quer resetar? Que é isso? Queria resetar. Tem como resetar não, né? Seu merda. A altura eu vou deixar isso. Barriga, vamos deixar no zero mesmo. De sofredor, então não conta pra ninguém. Mas essa eu fiz pro nosso amor. Oh. Aqui eu não vou mexer em nada. Cadê a cara? Eu vou ter que botar o cabelo pra me lembrar da cara do cara. Que? Nariz? Não. Vou botar a sobrancelha. Duda desbotada. Nossa, mas que bicho feio, gente. Deixa eu botar o cabelo. Sobre eu chorando quando toque exagerado. Sério que o cabelo não dá pra mexer pelo. Ah, dá sim. Mas que é isso? Cabelos são esses. Ah, meu cabelo era esse. Não, não era esse. Era? Acho que era sim. Era esse. Agora ele tem bem pretinho. Eu era um marrom. Tu vai me procurar com teu cinema. Nossa, não, deixa eu arrumar essa cara dele que tá muito feia, meu Deus. Será que era esse? Não. Ah, era esse, não? Acho que era esse. Meu coração é tão. Eita, vai chover. Que jogo é esse? Red Dead Redemption. Nossa, eu não lembro quem que era. Como que era o rosto do bichinho. Como que você tá, Luna? Luna, Lino, Line. Eu acho que era esse, não. Eu acho que era esse. Vou marcar o 13, mas eu não sei se é o 13, não. Amei. Ah, eu amo, que aí todos os personagens vão ser iguais, né? Os homens, pelo menos. Misericórdia, um mais feio que o outro. Pois é. Mas eu acho que deve ser, ter sido esse na época que eu criei. Ai, ai, vamos aqui na sobrancelha, que a sobrancelha tá horrorosa. Ai, uma coisa mais fininha, ó. Sobrancelha colorida, que porra é essa? Esse jogo é da antiguidade. Gente, ele não era assim. Puta que pariu. A cara dele não é essa.
Eu já tive o personagem criado, só que, tipo, tá muito diferente, né? O jeito de criar, então. A boca dele é uma bocona. A largura da boca. Meu Deus. Socorro! Meu personagem não tá do jeito que ele era. Três é o mais bonito. Pois é, ué. Melhorzinho. Pronto. Deixa eu arrumar o cabelo, porque talvez se eu achar o meu cabelo, o cabelo do Nicolas, quando eu fiz ele, talvez me ajude a lembrar do rosto. Supliquei à Sagrada Família que tivesse piedade. Eu tento parar a Diana de cantar, mas o povo me força, sabe? Mesmo eu não fazendo RP. Porque por mim já parava. Eu tenho feat ou feats pra gravar, vamos ver. Amiga, você sempre fala que é o último álbum da Diana e sempre lança outro com 30 músicas. Então. A gente já acostumou. Esse era meu cabelo. O meu olho, não acho que era assim, não. Meu Deus. Vamos ver se eu acho uma sobrancelha melhor. Ai. Ai. Ah, agora sim tá melhorando. Eu gosto dessa sobrancelha, só que eu tinha que achar uma preta bonita, né? Acho que é essa. E você ama? Sim. Cadê minha barba? Onde é a barba aqui? Barba. Ah, a minha não era barba. A minha era Bárbara por fazer. Eu tenho uma barba verde, umas cores de barba nada a ver. Juan, Pablo, Diego, Sofia e San Diego, não sabia. Mas o que, o quê? Aluno Sky mandando meus emojis. Você assinou pra. Você não assinou, né? É porque você gastou ponto, né? Mas deixa eu ver. Não era assim minha barba. Não era tão escura, sabe? Era só. Essa aqui tá boazinha. Acho que é a 3. Não. Vamos deixar essa. Eu não lembro se o Nicolas usava barba, mas acho que não usava, não. Ui. Tem como desbloquear com ponto, né? Eu, hein? Exactly. Não, mas eu acho que eu tinha. Mas eu acho que eu tinha uma barbichinha assim. Uma barbinha bem fininha, mas eu tinha. Eu não, meu boneco. Eu acho que não é. Não, acho que era só barba pra fazer mesmo. Eu digo te. Tá quase igual o Nicolas. Eu só não tô gostando desse rosto. Eu acho que é o rosto que não tá. Igual. Acne não, alergia não, cicatriz não, envelhecimento não, mancha não, pintas não. Por favor, né? Quero um bel beição. Largura. É largura? Meu beição.
Eu lembro que eu usava óculos. Então pode ser que com óculos fique melhor, né? Vou deixar isso aí, que ele tá bonitinho, né? Não tá bonitinho. Vamos ver. Ele usava um óculos, tipo Harry Potter. Tá bonito até. Pois é, ele tá construindo. Tá sendo construído. Ele usava óculos mesmo? Eu não lembro. Nossa, faz tanto tempo que eu fiz esse personagem que eu nem lembro como que ele era. Tô tentando criar ele mais ou menos parecido, né? Pra gente ver se. Ai, ai. Não, eu não usava tapa-olho, usava óculos. Vagabunda! Ah, era esse óculos aqui que eu usava. Só quero pra isso. É, esse é o Nicolas mesmo, agora eu lembro. Tá vendo tanto que dá diferença? Eu, hein? Acessórios para olho, acessório para pescoço não usava, anéis da mão direita. Tá. Deixa eu voltar agora. Meu Deus, tem como trocar tipo a cor do olho? Olhos. Ah, tem sim. O olho do Nick era castanho, ele não tinha olho azul. Ou era. Ah, eu acho que eu vou deixar. Agora eu não lembro que cor que era o olho do Nick. Era um castanho meio mel, sabe? Meio. Ué? Leput, é o quê? Mas porque o povo me dá força, né, amigos? Acho que só para se meu peixe dá problema. E Ei, não vai amigo, demorar. que tal tomar um copo Meu d'água? microfone tá indo de É off. ruim, não é legal. Ah, não. Pera aí que eu vou beber. Tô achando o olho dele muito pequeno, sabe? O olho tá pequeno. Tem como aumentar o olho dele, não? Altura, não é altura. Tinha que dar pra aumentar o tamanho do olho, né? Tá foda esse olho desse tamanhozinho. Ei, amigo, que tal tomar um copo d'água? Pedra no rim não é legal. Ei, Bebi. amigo, que tal tomar um copo d'água? Pedra no rim não é legal. Sacão. Nossa, eu vou. Gente, eu vou abrir aqui. Horrível, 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 horroroso, horrível, um Eu vou espanto, me entrar faz mal. no meu canal do YouTube pra me ver como que era o Nicolas. Porque eu não lembro. Nick Collins. Nick Collins. West Village. Meu Deus, isso deve ser dívida de jogo, porque só com alguém ameaçando quebrar suas pernas se você não pagar, é que você vai e topa um trabalho desse. Horrível, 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 Você tá horrível, para, você para. horroroso, horrível, um espanto, me faz mal. Você é meu grande Barraco! amor. Aí quebra, quebra, todo mundo se quebra, quebra, eu. Claro! Cadê? West Village. Conheça Nicholas Walker. Achei o primeiro EP. Uma bandana preta. Eu tô. Nossa, eu tinha até usado voice mode pra fazer uma voz grossa. Mas ainda bem que eu desisti disso. Dinheiro para ajudar no inter. Aqui, achei, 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 achei. Eu gosto desse, só que eu não. Ah, era esse bofe aí mesmo, gente. Igualzinho. Aí você Igual. Era esse mesmo. Era esse mesmo! Vai ter que aumentar esses pontos, Sirs. Voltei mesmo, porque todo mundo consegue comprar tudo. Vou diminuir. Vai ficar caro agora, tudo vai ficar caro. Não, o Nick não usava coisa no pescoço, não. Anéis, não, meu amor, eu quero blusa. Meu Deus, quase apertei no finalizar sem querer. Cadê bracelete? Mas cadê a camiseta, ué? Aqui, camisas. Cadê casacos? Capas e mantos, camisa.
Camisas. Deveria ter desistido do RDR. Ah, amigo, eu acho legal. Eu não vou mais chorar. Peraí, eu acho que eu vou botar o casaco primeiro. Amei, que sumiu foi tudo agora, vocês viram, né? Eu lembro que jeito que era o meu casaquinho, era o casaquinho preto. Agora eu não sou mais filho de Ravena, não vou poder virar. Era esse aqui que eu usava. Capas e mantos. Então vai se fuder, você é meu grande amor. Diabo de jogo é esse? Como que você não conhece, amigo? Como que você não conhece? Eu tô em pânico. É de RP, é do GTA, é do mesmo, é da Rockstar. Vem 200 e vai ter mais de 200. Casaco fechado. Agora eu vou ter que botar uma camisa, né? Melhor versão. Red Dead Redemption. Red Dead Redemption, amiga, é de fazer RP. Assim, não é de. É, assim, né? É do da Rockstar, como se fosse um GTA, só que no Velho Oeste. Entendeu? Acho que agora ficou melhor de entender. E ter pouca idade no elevador. Sem jeito e sem medo. Sete bocas com sete segredos no quarto. Sete do hotel San Diego. Pele na boca, eles fazem bem. Nossa, eu não acho babado, hein? Sim, é bem caro. Eu comprei na época, eu paguei 78. Comprei pela Steam. No escuro eu te vejo tão bem. Ah, mas eu queria uma camisa preta, serião. Nossa, mas que camisa horrorosa! Que são ter. Cai melhor ao corpo que a cabeça. Nessa luz vermelha. Então, aí o povo pegar esse jogo e dá pra fazer RP nele. Aí eu fiz um RP de bruxo e tudo mais na season passada. Só que agora eu vou começar normal. Vamos ver se ao decorrer do RP eu consiga ser bruxo novamente. Pode ser possível. Se eu encontrar as pessoas, né? Certas. Nossa, mas tá difícil, hein? Ah, essa aqui mesmo, que linda. Nossa, que lindíssima. Não, isso aqui é zero. É, a Diana Mello não gostou do jogo, é porque ela é. Aí eu usava isso aqui, ó, quando eu ia fazer o ritual. Eu te vejo tão bem. No escuro eu te vejo tão bem. Escuro eu te vejo no Hotel San Diego. Faz metanick pra ser banido. Como assim fazer meta, mulher? Sem mal que eu, hein? O bom filho a casa retorna? Ah, não sei, amiga. Só tô criando personagem, porque o lançamento é só sexta. Então, né, vamos ver. O problema é que eu não vou ser mais bruxo, né? Aí eu tô put. Olha, gente, um cropped. Gostaram? Um cropped nessa época.
Esse ano eu fiquei com preguiça de fazer a wishlist, né? Que é a lista pra ser, pra ir pra escola de bruxaria. Eu já fui no ano passado, eu não vou de novo. Já participei uma vez, eles que não. Assim, muito aluno mesmo. Da época, né? Não, nem tão mais. Porque, por causa dessa regra que eles inventaram, assim, de última hora. Ai, eu não acho nada legal. Nada legal. Não vou deixar. Não vou deixar. Não vou deixar, não. Uma noite no alto de um prédio, vendo a cidade por cima. Nick, por favor, ban. Eu não. Tadinha da Zanária. E você foi tão mais alto, e eu fiquei com o que dói. Ah, vai ser essa porra aqui preta mesmo, tá boa. Tá ótimo. Olha a calça dessa, esse boneco. Meu chapéu que não pode faltar, minha cartolinha. Vamos ver se eu acho. Eu usava uma cartola. Lembro até hoje. Na aula da professora Margot, quem faz essa Cyberclass, ela falou: o garoto de cartola. Gente, mas que é isso? O que que aconteceu? Ei, amigo, que tal tomar um Que copo d'água? susto. Pedra no rim não é legal. Ai, esse aqui tá bonitinho, né? Mas o meu era uma cartola mesmo. Tipo aquela ali. Mas era preta. Ó, tá quase na cartola que era igual a minha. De não deixar ninguém me amar e de só me apaixonar. Quem me faz chorar e me maltrata. Ó, era essas cartolas que eu usava. Essas aqui, ó. Era essa aqui a minha. Preciso de calça, né? Onde tá as calças? Cadê as calças, galera? Deve estar lá em cima, né? Não entendo, a bota tá aqui em cima. E a calça, nem eu botei calça aí. Aqui as calças. Nossa, eu achei, tipo assim, a ordem meio errada, né? Mas a criação tá ok. Eu usava uma calça que era. Ai, a cueca vai ficar vazando? Amei. É isso mesmo, a cueca fica vazando? Que merda. De não deixar ninguém. Tem que ser uma calça preta até o joelho. Aí eu boto a bota. Era tipo essa, mas tipo assim, tá bugada. Por que que tá bugada? Que porra é essa aqui, gente? Esse short cagado. Como que arruma isso? Tocou! Será que é aqui que eu clico? Ai, que vontade. Oxe, falo com todas. Gente, do nada criou uma barba aqui em mim. Botaram esse negócio aqui na minha. Meu Deus, não.
Sim, a live caiu do nada. Voltou agora, né? Voltou? Que a live tinha caído. Ai, ai. A minha bota era uma bota preta com a ponta de ferro e eu usava um babado cheio de ferro também. Tinha uma cobra, parece. Sim, voltou. Aqui, a minha bota era essa. Acessório para a bota. Ah, tá. Isso aqui é só o acessório. Eu tinha uma espora prata também. Deixa essa aqui. Cadê aquele negócio que fica em cima da bota? Como que chama aquilo? Camisetas, casacos, capas e mantos. Suspensórios. Aqui, protetores de canela. Quem que tá me ligando? Como eu nem desligar, porque se eu for lá desligar o PC explode. Amigo, tô em live. Agora eu não consigo. Daqui a pouco, quando terminar a live, eu consigo. Eu, hein, Simak, Zanara. Eu tô lá, se alguém quiser falar comigo é só entrar. Mas ninguém nunca quer falar comigo, aí eu fico lá sozinho. É um amigo meu. Medo de palco? Drama Sei Queen. nem o que é isso. Ah, eu sou mesmo. Eu sou mesmo. I'm a drama queen. Nossa, até o cabrito tá aqui. Meu Deus. O cabrito tem 50 mil pontos. Vai parar só amanhã. Nossa, eu nem jogo mais Seraph. Na verdade, eu nem jogo LOL, né? Meu Deus! Alguém dá um ban nele? Chega, né? Amigo, chega! Meu Deus. Meu Deus, seu dedo não dói, não? Aí cansou, né? Meu Deus, boa noite. Como que você tá, pelo amor de Deus? Que é isso? Tô bem, você? Tô péssimo, né? Muito bonito. É muito silencioso, Silencioso, é é muito muito discreto, concreto, é é muito muito contido contido e e eu eu amei. amei. Ai, que ódio. Tô bem, amigo, e você? Ah, já respondeu, né? Enfim. Tô bem na medida do impossível, né? Porque do possível tá difícil. Sai daqui. Ai, todos me amam, né? Incredible. Ai, gente, eu não tô achando meu negócio de bota que eu usava. Acho que eu vou botar esse. Ah, acho que esse de X aqui é bonito, né? Não, não gosto desse X. Eu odeio. O quê? Kaonegames acabou de seguir. Kaonegamis. Acho que é Meu Deus, eu chutei a porra da ring light que deixou a coisa tudo torta. Bem-vindo, Kaonegames. Sei lá como que fala esse nome.
Seja bem-vindo, obrigado pelo follow. Arrumei a webcam. Chutei aqui o ring light que fica a webcam. Ai, que caceta, velho. Ô, Cabrito, você viu que vai ter o Halloween da Agatha aí em São Paulo também? Parece que é dia 19 agora. Semana que... Essa semana... Não, dia 19 não. Dia 20 e pouco, semana que vem. Ou foi dia 19? Que dia que foi dia 19? Que dia que é hoje? Enfim, não sei. É em novembro? Ah, tá. Imaginei que você ia mesmo, é só a cara. Ah, não, cabrito. Claro, porque o cabrito é meu. Horrível, horrível, horroroso. Ele é meu viewer. Me faz mal. Ele só aparece na minha live. Vagabunda! Um espanto. Me faz mal. Vagabunda! Caos, polêmica. Horrível, horrível, horrível. Horroroso. Barraco! Ai, quebra, quebra! Me faz mal. Foda-se! Horrível, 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 horrível. Horroroso, horrível. Um espanto. Mochilas me faz e mal. Bolsa não. Luvas não. Gravatas e cachecol não. Fivela, tem que botar uma fivela, né? Das boas. Do nada essa porra aqui nas minhas costas, meu Deus. Estava procurando alguém fazendo live no West Village, achei. Pois é, eu fiz ano passado e esse ano irei voltar tecnicamente. Eu acho que eu Meu não vou Deus, isso botar deve ser dívida fivela. de jogo, porque só com alguém ameaçando quebrar suas pernas se você não Meu Deus, pagar, isso deve ser é que você dívida vai de ver jogo. Ai, meu com alguém Deus! ameaçando quebrar Meu Deus, suas isso deve pernas ser se você dívida não de pagar. Obrigado pelo É que follow, você tô vai ouvindo. ameaçando Nossa, quebrar suas pelo pernas amor se de você Deus. não pagar. Dívida de É que jogo, você porque vai só só com com alguém alguém ameaçando ameaçando quebrar suas pernas Meu Deus, se você isso deve não ser pagar. dívida de É que jogo, você vai porque só só com com alguém alguém ameaçando ameaçando quebrar suas Meu pernas Deus, se isso você deve não ser pagar. dívida de É que jogo. você vai só Meu com alguém Deus, isso ameaçando deve quebrar suas ser pernas se você não dívida pagar. de É jogo, que você porque vai só só com um com alguém trabalho ameaçando desse. quebrar suas pernas se você não pagar. É que você vai e topa um trabalho desse. Acabou? Que ódio. Rua penha do arromba. Não era. Acabou? Gostou? Ah, pois eu amei. Achei incredible. Alguém lembra qual que era meu cinto, galera? Você quer um cinto que tinha uma Tá caveira, junto com provavelmente. branquinho quando eu botar minha sobrancelha vai estar. Bugou! Junto com branquinho quando eu botar minha sobrancelha vai estar. Bugou mesmo? Junto com branquinho quando eu botar minha sobrancelha vai estar. Diva. Junto com branquinho quando eu botar minha sobrancelha vai estar. Diva. Junto com branquinho Eu vou quando eu tirar o botar minha ponto de sobrancelha todo mundo, tá? vai estar. Diva. Bugou. Aí eu usava um cinto assim, ó. Só que ele era Muito preto. bonito. É muito silencioso, é Tem uma muito cobra aqui do lado. discreto, é Muito muito bonito. contido, é muito Eu silencioso, é amei. muito discreto, é muito Ai, contido que e lindo! eu amei. Nossa, que lindo esse, né? Oi, Manoite! Oi, Oi, Manoite! Manoite! Oi, Manoite! Oi, Manoite! Esse Manoite eu gosto. Entendeu? Ele só pode ser pego uma vez. Eu arranjo briga, bebo em algum bar. Esse aqui eu acho que eu não usava. Ah, usava sim. Eu usava algum preto. Não sei se é porra nas minhas costas, gente. Que é isso? Eu não lembro disso, não. Não aceitei. Que você Virou não aceitou? queridinha da academia? Virou, Virou, queridinha. queridinha. Mas Mas não não é é só só da da academia. academia, É é porque porque ela é ela é boa boa mesmo. mesmo. Vou ter que botar um cintinho aqui assim, né? Que o cinto dele tá lá Barraco, na ai perna, não quebra, tô entendendo aquele cinto quebra, ali. Mete o som, Nossa, mas que é isso, né? Mete o som, palanque! Hoje vocês estão com. Mete o som, palanque! Nossa, meu Deus do céu! Mete o som, palanque! Você vai ver, amanhã não vai ter essa porra mais, não, tá? Eu vou cancelar tudo.
Eu vou cancelar essa merda desse negócio de áudio. Que ódio. Ok, uma hora ou outra, mas spamando desse jeito, eu vou ficar doido. Eu não tô conseguindo nem pensar mais o que eu tô fazendo. Que ódio. Aí eu até me perdi. E aí, você vai bugar o negócio. Eu não tô nem ouvindo. É verdade. Ah, acabou. É verdade. Vai se fuder, Gabriel. É mesmo. É verdade. Caralho, gente. Vagabunda! Vagabunda! É verdade. Vagabunda! Vagabunda! Para de spamar. Vagabunda! Vagabunda! Pô, mas você tá com o dedo bom, hein? Gente do céu, pelo amor de Deus. Horrível. Ele tá com ponto de sobra. Quero que esse ponto acabe logo, que eu quero ver. É verdade. Horrível. Horroroso. Horroroso. Um espanto. Me faz mal. É verdade. Amanhã não existirá mais áudios, tá? É verdade. Vou botar isso. É verdade. Acabou? Já acabou, Jéssica? Cansei, amém, finalmente, né? Porque eu cansei também. Eu vou botar um negocinho desse preto. Tinha um desse que era bem preto, mas eu não tô achando mais. Ah, esse aqui é preto, né? Vamos ver. Preto com vermelho. Ai, tem uns 70 mil e coloca eles uns 1.000 pontos. Vou ver de outras pessoas quanto que é, aí eu vejo quanto que eu boto. Ah, vai ser caro essa merda agora. Gente, eu acho que não era assim. Ah, mas vai ter que ficar assim, que eu já tô cansado dessa porra também. Ai, ai, preguiça. Quero uma luva e botar anéis. Essa luva preta. Ué? Alô? O negócio de mexer ele não tá funcionando mais. Cadê os anéis? Onde que era? Lá em cima, né? Que foi?
Anel direito? A mão direita é a outra, né? Eu acho que ou eu uso anel ou uso luva, né? Dá pra usar os dois. Chapéu, cinto. Eu não tô gostando desse meu casaco aberto, que saco. Ui. Cadê? Só a camisa fica bem mais bonito, né? Eu acho que só que a camisa fica boa. A capa e mantos é aqueles negócios feios. É. Casaco, casaco fechado. Vamos ver os casacos fechados. Ai, era esses assim que eu queria. Ai, amo. Era esses aqui que eu queria. Tem que ser um preto com prata pra combinar. Amava esse também. Eu tenho que configurar a questão do gráfico, porque deve estar no muito alto e meu PC vai explodir se ele ficar assim. Ai, eu vou usar esse. Quando eu era filho de Ravena, eu usava esse aqui de vez em quando. Na verdade, quem usava mais esse era o outro Nicolas, né? O Nicolas loiro. Será que eu ainda vou achar, meu irmão? Assim, apesar de eu não poder lembrar que a gente é bruxo, né? Que eu era bruxo. O resto eu posso lembrar. Pessoas, eu acho. Né? Eu não posso lembrar das bruxarias e tal, que existe bruxaria e os caralho a quatro. Pode dar ban na lobe. Gente, amanhã não, esse trem de áudio vai ficar totalmente off, tá? Se eu continuasse me espelhando em você. Ai, que. Você gosta desse? Vocês gostam desse? O que vocês acham desse? Mas ele é dourado, né? As minhas coisas são pratas, então não combina. Acho que a Kelly Lubete, ela ama essas mulheres aí no segredo, sabe? Ela fica fazendo só assim essas... Ai, eu odeio não sei o quê. Mas na verdade ela ama. Ela vai ficar super brava agora. Amo, aham. Nossa, como... Ai, eu amo. Ah, eu acho que eu vou usar aquele vermelhinho mesmo. É uma coisa chique, né? Minha certeza. Igual aquela sombra que fica... Com a fica por trás delas pra mim. Meu Deus. Que horror. Meu Deus. Cadê os cintos? Oi. Se eu continuasse me espelhando em você. Esse marronzinho combina mais com o vermelho, né? Que ele é dourado, as coisas. Essa coisa eu vou vir no ouro agora. Vou vir tudo no ouro. Tudo no ouro, assim... Ah, tá. Que legal. Tem... Ai, mas eu não gostei muito dessa cor ali, não. Não gostei mais da Kemp. Esse aqui é dourado. Dourado com vermelho, né? Combina.
Para. Cadê cinto, cinto, acessório para cintos, fivelas, gravatas e cachecóis? Ah, eu vou usar um cachecolzinho bem assim, precisa. Nossa, tá escuro. Suas namoradas. Agora que ela morre. Vou botar esse negocinho, esse paninho. Bonitinho. Vou trocar o negócio da. Seu. Eu vou trocar as botas. A bota lá em cima, né? Ah, meu protetor de canela é aqui. Vou botar o vermelho. Pra dar um contraste. Ah, e assim, eu vou de vermelho, né? Sendo um filho de Ravena. Mas não podendo saber que eu fui um filho de Ravena. Que eu não sou mais. Como que ela chama? A minha esposa, né? Que teve meus filhos e tal. Ela podia me acordar, né? Nick, eu tô todo dia aqui, né? E até manda mensagem pro abrir a live, né? Isso é really. Amiga, não fala meu nome aqui, não. Pelo amor de Deus. E meu nome é Nick. Eu, hein? Aqui. Cadê? Bota lá em cima, né? Caceta. Eu não chamo esse nome aí, não. Eu chamo Nick. Sem mãe. Meu nome artístico é pra ser respeitado. Porque quando eu tô aqui, a persona é Nick Collins, não é o outro eu. Até porque o meu outro eu não faria metade disso aqui. Ai, velho, sério, que eu não vou achar a bota. Essa aqui. Acessórios pra bota. Tem que ser dourado, né, a fivela? Vamos ver aqui. Ó. Ai. Ah, não gostei, não. Ah, eu tenho pongo no olho. Ai, acho que essa combina. Ui. Travou. Corro com meus lobos, danço ao redor do fogo. Não, mulher, eu era hétero. Não, não era hétero, né? Eu era bi. É verdade. É verdade. É verdade. É mesmo. É verdade. Gente, não tá rodando o boneco mais. Boneco não roda. Eu acho que ele tá pronto. Vai ter que ficar assim. Vou finalizar. Nome. É sério, gente, eu tive, acho que era, parece que é gêmeas. Bi que pega só gay, ó. Pior que não. Na vida real é o contrário.
Nicholas Walker. Eu não aguento mais, gente. Eu não aguento mais ser... O Nick namora a Diana Mello. Ah! Escute com cuidado. Que isso? Herdeiro das sombras. O tempo se aproxima. Eu decreto que apenas sob o manto da próxima lua, teus pés tocarão este solo estéril. As forças antigas já se movem, moldando o destino outrora perdido. Agora ele se encontra nas minhas mãos. Eita! Que... Escute com cuidado. Que luxo! Herdeiro das sombras. E foi isso, galera. O tempo só dia 25. Só sexta-feira. Eu decreto que apenas sob o manto da próxima lua. Não dá nem pra me configurar. Os pés tocarão este solo estéril. As forças antigas já se movem, moldando o destino outrora perdido. 17 FPS. Agora ele se encontra nas minhas mãos. Ai, que merda! Eu não vou conseguir entrar antes do dia 25? Escute. Ai, tá bugado. Tá travando tudo, galera. Herdeiro das sombras. O tempo se aproxima. Como que entra nas configurações do jogo? Eu decreto que apenas sob o manto da próxima lua, teus pés tocarão este solo estéril. As forças antigas já se movem, moldando o destino outrora perdido. Meu Agora Deus. Ele se encontra. Pronto, era isso. Quem manda colocar alto ou muito alto, eu já avisei tantas vezes que é péssimo. Hã? Meu amor, é porque... Eu formatei o PC, então não teve como eu entrar em servidor nenhum pra mim fazer as configurações. Entendeu? Eu só consigo mudar as configurações de gráfico quando eu conseguir entrar em algum servidor e lá fazer as modificações. Oh, meu Deus. Acho que não vai dar certo não, galera. Não vai dar pra entrar de novo, não. Aí eu não consigo, tipo, trocar os gráficos, entendeu? Porque o PC coloca automaticamente o gráfico que, segundo ele, né, seria o certo. Nossa, mas toda hora eu vou ter que ficar logando essa porra. Nossa, tem que ficar logando esse trem da Rockstar, tá chato. Tarde, sem ter o que fazer. As ruas estão vazias. Agora pediu o código de verificação. Ah, vai se fuder. Ai, vai, vai. Não vou não. Tô brincando. Eu canto com você, nós dois aqui no fim do mundo. Pode ir comigo agora. Não é essa letra não. Eu que mudei. Mas a hora... Aceita, já é uma hora de live. Ouvi o cabrito aqui. Vou ter que poder logo aqui. Hã? E dar banho em você. Anota aí. Oi. Oi, Léo. Eu quase li essa porra desse nome, tá? Que ódio. Quase li essa porra desse nome. Já eu termino a live aqui e aí a gente joga. Mas o nome, que é isso? Pois é, por isso que eu quase não quase li. Que ódio. Nossa.
Nossa, tô sentindo calor do caralho. Só joga com os seus namorados. Ah, quem me dera. Ai, quem me dera, meu amor. Queria ter um namorado pra jogar. Na verdade, eu não ia nem jogar, mas enfim. É porque a gente tá jogando Silent Hill. Porque a gente tá jogando Silent Hill 2. Na verdade, eu não tô jogando, né? Ele que joga, eu só dou as dicas. And then... Tom, tom, tom. Não é você, seu namorado. Não é você, seu namorado da finada Sabina. Meu namorado. Como assim? Não entendi. This village in the West, great things you see. A Sabina é minha amiga de milhares de anos, eu, hein? Não, jamais, amiga. Sabina até namora hoje na vida real. Porque... Eu e a Sabina era só amiga mesmo. Ai, será que eu vou conseguir? Eu queria mexer nas configurações dos gráficos pra deixar tudo no mínimo possível. Para não travar. Mentira que deu certo. Ah, não, isso aqui é só a tela de... para escolher o personagem, né? Ah, tá. Ah, tá. Achei que não ia carregar as coisas do meu personagem. Nicholas Walker. Não dá para entrar nessa configuração ainda. Ué? Minha seta sumiu. Meu cursor sumiu! Não, não tô jogando Red Dead, não. Só crio o meu personagem. Olha, eu sou o 187. Nick o quê, gente? A Zana. Falou que vai, porque acho que ele... Ah, que merda. Não vou ler, não. Ih, nem vou ler. Ai, não tá dando, galera. E agora? É isso, gente. Só dia 6 mesmo pra gente conseguir entrar. Dia 6? Não, dia 25. Da onde eu tirei dia 6? Porque tem 6 viewers na live. Eu vi o número 6 e falei dia 6. Mas é isso. Então eu espero vocês sexta-feira com uma live babadeira. Vou tentar virar caráter. Tá bom? Vou ver uma coisa assim bem... Bem... Red Dead. Vou não, amor. Coragem, vou não, amor. Quem gosta dessas coisas aí é... É o cabrito. Eu não curto sketch, não. Não curto mesmo. De não deixar ninguém me amar, de só me apaixonar por quem me faz chorar, me maltrata. Nick, o único humilde é... Amor, eu que fiquei rico ontem. Meu sonho ficar rico, nossa. Queria ter ficado rico também, galera. Alguém me passa as dicas? Beijo.
Tchau pra vocês, eu, hein? Obrigado pela live, Macetaro, hein? A live de uma hora. Porque eu só criei o personagem e nada mais. Só criei o personagem e é isso aí. Vão ter que aceitar. A live de verdade só sexta-feira, tá bom? Berros. Tem react? Oh, meu Deus do céu. Deixa eu abrir esse react aqui logo que a gente já vaza. Cadê? Aqui. React. Ai, meu. Amiga, você falou que era uma música, é três. Cadê react? Me apaixonar por quem me faz chorar e me maltrata. Zanara, você e o cabrito que não chama. Nem eu chamo ninguém, não. Muito raro. De vez em quando eu falo com eles. Fragmentada, eu já até sei pra quem que é esse aqui. Você muda tanto esse nome artístico. Ou faz seus filhos por aí. Que adianta mudar tanto assim se você não muda essa sua personalidade. Lorena Ortega, Anitta Rios, Luan Ortega, Gisele Rios, Diana Ortega, Gisele Obscure. Tantos nomes que eu tô perdida, que nem sei por onde começar. Para de falar dos outros. Ah, você não falou da Xuxa, ué? É porque Fragmentada já é o nome da música da Xuxa, né? De novo. Com qual nome você vai brigar dessa vez? Qual vai ser a pink dessa vez? Qual que vai ser o seu próximo nome? E me diz, afinal, o que é você? Que do nada um áudio na você é cancelada. Ai, ai. Ai, ai. Então, Léo, eu não vou jogar modo online nem história, não. É o do jogo, é RP. É RP de Red Dead Redemption. Eu vou jogar RP. Que nem ano passado, eu joguei o RP de RDR. Onde eu fui bruxo e os caras eram quatro. Fui pra escola de bruxaria e magia de Salem. Eu virei um bruxo. Eu formei e virei um bruxo. Eu virava pássaro. Eu fazia feitiços. Eu fazia um monte de babados. Só que aí, dessa vez eu vou ser uma pessoa normal. Agora eu vou ser normal. Ou, quem sabe, eles conseguem restaurar minha memória. Aí eu consiga voltar a ser bruxo. Mas eu não sei se isso é possível, não. Vou conversar com a minha esposa, dona das minhas filhas. Porque eu tive filhas. Vocês acreditam? Eu tive filhas. Acho que é duas. E elas são gêmeas. Mas parece que agora não pode ter de menor no RDR. Então parece que Lorde Criança não existe. Não pode ter. Então provavelmente minhas filhas vão ficar com Deus de qualquer forma. Então não vai ter nem motivo pra me virar bruxo de novo. Eu fui retiraram todos os meus poderes, me transformaram em uma pessoa ninguém. Não sabia que tinha? Tem RP de RDR. É como se fosse um GTA RP, só que de Red Dead Redemption. Entendeu? Chapadona. Não esquece, eu conheço. Preciso de um anel de diamantes, baby, eu tenho você. Acho que eu já ouvi essa música, menina. Posso ter as melhores coisas, mas me contento com as simples. O melhor da vida não tem preço, agora eu sei o porquê. E abrir os olhos, você, amor, me fez entender. Eu sou uma bad girl, quero um bad boy comigo. Pra você não tem hora, se vier aqui, espero. Hoje ninguém dorme, você sabe o que eu quero. É verdade. Com a minha amiga, vem cá.
Tô cansada desses móis que só querem. Que música é essa, gente? Alguém me fala qual que é a versão de que música? Eu conheço essa música. Pode colocar mais e mais. Hoje eu quero ficar louca, esquecer tudo e jogar para o ar. Bebendo porque preciso extravasar. Baby, já tô chapadona. Bebê, que música é essa? Baby, onde você tá? Fumando. Baby, já tô chapadona. Amor, eu prometi. Ah, é Battle Up. Battle Up da Ina Jane, lembrei. Ela fez uma versão em português. Eu sou uma bad girl, quero um bad boy comigo. Pra você não tem hora, se vier aqui espero. Hoje ninguém dorme, você sabe o que eu quero. Se você vier, eu vou estar contigo. A gente consegue só bem comigo. Bebê, ninguém dorme, você sabe o que eu quero. Bebendo, porque eu preciso extravasar. Fumando, baby, eu já tô chapadona. Bebendo, baby, onde você, você tá? Fumando, baby, eu já tô chapadona. Porque eu preciso extravasar. Baby, eu já tô chapadona. Baby, onde você novinho? Tá? Eita, que a Zanara fez a música mesmo, eu tô em pânico. Chapadona, yeah. Ela cantou e não. Mentira, mentira. Essa aqui eu não vou ver não, que você vai banir minha live. Duracell, patrocinadora oficial da equipe Williams. Preciso me preparar pra isso. Pronto pra correr! Duracell dura mais, muito mais. Abrir uma Brastemp. Ai, que ódio, que ódio de você, ô YouTube. Que agora eu tô chamando. Vem meu cachorrinho, a sua dona tá chamando. Que agora eu tô mandando. Vem meu cachorrinho. Que eu lembro dessa. Assim, eu não era dessa época não. Eu só lembro. Isso aí é a filha dela, não é? Você gosta de mandar. Você só me faz sofrer. Você só sabe gritar. E grita sem saber. Mas quem que é aquele aqui? Essa aí ou a de lá? Fala baixinho comigo. A sua dona chegou. A filha dela é essa aí, né? Que agora eu tô mandando. Vem meu cachorrinho. A sua dona tá chamando. Vagabundo infiel, a abelha sempre volta quando é bom o chá e o mel. Cachorro pilantra, vagabundo infiel, a abelha sempre volta quando é bom o chá. A filha dela também canta? Não, né? Nossa, muito old. Essa aí é a filha da Kelly Key. Ela foi meu primeiro amor. A Kelly Key? Nossa, a filha dela é muito igual a ela, né? Estranhíssimo. Nossa, eu tô amando que as músicas hoje em dia só tem 1 minuto e 14 segundos. Isso me irrita tanto. Mas o novinho chegou com tudo, todo malandro no salão. Zana... causando rebuliço, sedução. Zanara, você fez isso com Iá? Óbvio, né? Parece um louvor. Ele é o dono da cena, o rei do pancadão. No beat do funk, ele mostra sua paixão. Com gingada e ousadia, ele faz acontecer. Não, é tipo um sertanejo, né? É um sertanejo.
Que ódio. Ai, que merda. Novinho pirocudo só querendo prazer. Novinho pirocudo, vem que vem com tudo. Botando pra quebrar no baile na rua. É o furacão, a sensação do momento. Funk carioca é o seu elemento. Nem tem funk na mão. Ai, que merda de música é essa? Que ódio. Gente, o pior que o instrumental é muito bom. Que merda. Gente, meu Deus, que da hora. Como que você fez e onde você fez, hein? A minha música com... Ah, não, essa música é do meu off, então não vou mostrar pra vocês, não. E é sobre... Ai, gente, agora já foi, né? Acabou tudo que tinha pra fazer. E é isso aí. Eu vejo vocês sexta-feira, porque amanhã eu não volto, não. Provavelmente amanhã eu não apareço por aqui tão cedo. Sono.ia, lá que ela fez. Mostra a música com a Diana, Nick. Mulher, mas... Diana... Ai, cadê? Eu acabei de fechar essa bomba. Vamos abrir de novo. Tá aqui? Acho que tá. Eu não sei se... Acho que Miragem... Eles... Eu não lembro se eles viram Miragem. Aqui, isso aqui é Abra Cadabra. Essa eu gosto. Cuidado, cuidado, que a Diana vai jogar feitiço em você. Você enlouquecer. Ah, tá. Abracadabra. Vou botar só a minha parte, tá? Abracadabra. Um toque, vou fazer você mexer a sua raba. Acredite que vai fazer você se mexer. Abracadabra. Abracadabra. Eu desço o rebolo, mexer nessa minha raba. Abra, cadabra, um toque vou fazer você mexer sua raba. Acredite que vai fazer você se mexer. Abra, cadabra. Abra, cadabra. Eu desço o rebolo, mexer nessa minha raba. Abra, cadabra. Abra, cadabra. Abra, cadabra. Você entrando na sua vara. O meu poder vai te enlouquecer. Vai sentir esse meu prazer. A sua casa vai tremer. Abra, cadabra, chegou o Nick Collins e a Diana nessa casa. Abra, cadabra, vem enlouquecer com a magia dessa raba. Abra, cadabra, uma magia vai rolar na minha vara. Você vai se enfeitiçar. Abra, cadabra, vem conhecer o meu poder. Com um toque e magia você vai enlouquecer. Abra, cadabra, abre suas pernas que eu já vou entrar com a vara. Abra, cadabra, vem Diana Mello e se acaba na sentada. Abra, cadabra. Cuidado, cuidado, que a Diana vai jogar feitiço em você. Vou fazer você enlouquecer. Então essa foi Abra Cadabra. Manda a miragem aqui, Diana, pra me mostrar a miragem depois, por último. E agora tem Cai Fora. Diana Mello. Olha que garoto, tô cansada de esperar.
ruim, é sério, chega de blá blá blá. Você não quer namorar, só quis tirar a minha paz. Não perco mais meu tempo, quer saber, tanto faz. Você não me escutou, já disse que é tarde demais. E eu não volto atrás, tô fora. Obrigado pelo follow, Baronesa Sapata. Seja bem-vinde. Já criei meu personagem, a gente só vai conseguir entrar lá sexta-feira, então é isso. Sexta-feira tem live de West Village definitiva. Tô fora. Sai fora. Tô fora. Cai fora. Poxa, cara, eu, hein? Tô fora, hein? Sai fora. O que vai me dizer, eu, hein? É Indiana, não vou nem falar o que eu vou dizer. Sai fora, na moral. Vou contar uma coisa pra vocês, viu? Niki, olha que garota, tô cansado de esperar. Ela, nossa, que merda é? Tu só me enrola e não vem aqui sentar. Tá achando que é quem pra me ignorar? É React. Não vem com desculpinha, chega de blá blá blá. Você me olhou e de cara já que mamá. Qual é? Mas não é assim que a chega vai rolar. Você me ignora e agora quer sentar. Pois agora só de raiva eu vou te botar. Cai fora. Cai fora. Cai fora. Tô fora. Cai fora. Poxa, cara, eu, hein? Tô fora, hein? Sai fora. Vocês gostam da Diana Mello, cu de martelo? Amiga, ela é a Diana Mello, Sr. Lubet. Porque eu já fiz 2 feats com ela. 3, na verdade. Foram 3 feats. E agora, deixa eu ver aqui. Cadê o YouTube? É... Estranho também. É, como que chama? Nick Collins, é, Mirage. Meu Deus, essa gay passiva. Esse gay passivo é a Diana Mello passada. Não, eu não sou a Diana Mello, não. A Diana Mello é o Turno Bet. Eu não sou a Diana Mello. Não vamos confundir. Eu sou o Nick Collins. Ai, que nojeira isso aqui. Ué, gente, cadê? Achei que era uma transcoco. Aqui tá a miragem. Eu também vou mostrar pra vocês a música que eu fiz na época que eu fiz o RP de Nick Collins Ravena. Quando eu era um filho da Ravena. Nick. Que caralho, viado. Inclusive é a minha música com mais visualização. Tem 385 visualizações, já tem um ano que eu lancei ela. Entendi, muito odiada nas rodas de RP. Aí, acho que, não sei se é, é verdade. E essa aqui foi Miragem. Uma luz então chamou e não sei me enfeitiçou. Sua voz veio ecoar tão distante até chegar. Bem aonde eu estou aqui, uma miragem eu vou seguir. Essa mesmo. Então, vem comigo, vem aqui, bem pertinho. Deixa eu te falar no seu vidinho como se faz bem
gostosinho. Nesse Egito. Ah! Será que é o cabrito? Acho que não é, não. Não, cabrito não. Cabrito tá aqui. Bem gostosinho. Eu só quero saber sair daqui. Aí foi isso, gente. Termina aí com Ravena, porque eu já vou de base. A música do RP de Red Dead Redemption. Eita, que eu bati a meta de seguidor. Passada. Gloriosa seja, gloriosa seja, gloriosa seja, gloriosa seja, gloriosa seja, Ravena. Gloriosa seja, gloriosa seja. Obrigado pelo follow, Luiz. Obrigado pelo follow, Luiz Mares. Você acaba de ser o seguidor número 300. E você vai ganhar um prêmio. Que prêmio? Não tem prêmio. Tô brincando. Não tem prêmio, cara. Mas você é o seguidor número 300. Seja muito que bem-vindo. Obrigado pelo follow. Bati a meta agora que eu vi aqui. Nem sabia que tinha. Tava com essa meta ainda ativa. Eu já tinha desistido da meta mesmo há muito tempo. Ai, passade, velho. Mas é isso, gente. Obrigadinho. Agora dobra a meta. Eu amo o back vocal. Ela venceu! Gloriosa é! Tchau. Beijo. Baronesa Sapata. Vamos ouvir música de verdade. Sabina Fox. Eu tenho feat com a Sabina.
Será que é a Sabina? Não é possível. Porque você conhece a Sabina. Eu tenho uma música só com a Sabina. Deve ser a Sabina agora. Amiga, você deve ser a Sabina. Ai, que ódio. Gente, eu vou lá então, tá bom? Muito obrigado por everything. A live de hoje foi estrondosa, né? Não, eu não tava pensando que ia chegar onde chegou. Uma vontade de... Gente, que é isso? O Cabrito começou com essa porra. Ai, Cabrito, vai se for... Mas é isso, gente. Obrigado pela live. Foi baba de... Cheguei aos meus 300 seguidores, que eu não esperava chegar nem... Jamais. Porque isso aqui é só um... Um hobby, né? Porque se eu for depender disso aqui pra viver, eu não vou viver, né? Mas é sobre. Um beijinho pra vocês. Até amanhã. Até amanhã não. Até sexta, tá bom? É verdade. É verdade. É verdade. É verdade. É mesmo. É verdade. É verdade. É mesmo. É verdade. É mesmo. É verdade. É mesmo. É verdade. É verdade. É mesmo. É verdade. É mesmo. É verdade. É verdade. É mesmo. É verdade. É verdade, é verdade, é verdade, é verdade, é verdade, é verdade, é mesmo, é verdade. É verdade, é verdade, é mesmo, é verdade, é verdade, é mesmo, é verdade, é mesmo, é verdade.